Vamos lá! Hã? Você fala pra lá, ó. Menina. Menina. Pode ir? Vambora, Breno. Regulando. A polaina dele tá de... Tá muito pra trás, cara. Como tá voando. Que loucura, hein? Ô meninão, fica aqui na calçada, porque meu pouso vai ser estranho, a polaina saiu, viu? Meu CG tá muito pra trás, cara. Tem hora que a câmera não busca. Vai pousar aí, ô Léo. Tá. Nossa, o CG tá muito pra trás, cara. Coloquei a bateria atrás do tanque. Vai pousar? Não, vou ver o que esse carro vai fazer e esperar o Isla sair da pista eu vou pousar. Meninão, a pista. Uhul! Pode pousar, meninão? A pista. Pode ir que não vem carro não. Tá beleza. Ô, Breno, cara. Polaina, velho.